São João. Não fique de fora do arraial de prêmios do Serra Cap. Primeiro sorteio, uma TV 42 polegadas mais home theater. Segundo sorteio, uma Honda CG. Terceiro sorteio, R$ 5.000. Quarto sorteio, 2 Uno Vivace 1.0 0 km. E na rodada da sorte, 20 smartphones. Sorteio domingo, 23 de junho, às 10 da manhã. É Serra Cap.